Uma família começou a escutar um barulhinho, olha só que coisa. De repente aquele barulhinho, poxa, mas parece um bebê chorando. O que é isso? Um bebê chorando aqui da parede. E a pessoa vai, escuta. Não, mas tem um bebê chorando. Aí uma outra pessoa, não, eu acho que não é bebê, deve ser um gatinho. Mas é um chorinho, pedindo ajuda. Eles começaram a quebrar a parede e encontraram um gatinho. Daí fica a pergunta, como é que o gatinho foi parar aqui dentro? Quer ver? Tem mais surpresa nessa matéria, não é só essa não. O cara tá quebrando a parede, tem um bom coração, né? Muito. Ah, não, vou quebrar a parede, tá até novinha, você viu? Bem feito. Tinha acabado de ser feita. Quando ele quebra, vem duas surpresas. Põe no ar. A gente vai salvar esse gato. Foi um pedido de socorro. Depois de ouvir o som vindo da parede, os moradores descobriram o que havia acontecido. Um gatinho foi parar dentro do cano de água. O gato caiu lá dentro, um filhotinho de gato. A gente não consegue convencer ele a subir, porque ele tá preso lá. Preocupada em salvar o bichinho, a família colocou em prática uma verdadeira operação de resgate. Enquanto uma das filhas filmava tudo, Cláudio começou a quebrar as paredes da casa. Achamos 2 canos, aí agora a gente tá quebrando mais pra conseguir ter acesso. O desafio era localizar a parte do encanamento onde o gatinho estava preso. O desespero era para tentar localizar ele mais rápido possível, porque eu não sabia qual estado que ele estava e quanto tempo exato que ele estava lá. Cláudio contou que o felino caiu na tubulação que capta a água da chuva. O miado dele estava muito próximo da boca do cano, mas era a questão do eco. Do eco que estava no cano. Então eu imaginei que ele estava num lugar e estava bem mais distante do lugar que eu comecei a quebrar. Depois de várias tentativas, a família decidiu pedir ajuda e chamar os bombeiros. Com algumas ferramentas, os militares fizeram cortes precisos no encanamento e conseguiram retirar o gatinho em segurança. Foi mesmo na tentativa e, por um acaso, a gente resolveu que quebrar. O proprietário permitiu que a gente quebrasse aqui o chão dele aqui, rompesse a tubulação. Foi que a gente conseguiu encontrar. Após o resgate emocionante, que durou cerca de 3 horas, o gatinho foi adotado pela família e agora tem um novo lar. O pequeno bichano também já tem nome, Nero. Ele virou o xodó das filhas de Cláudio e agora está recebendo todo o carinho e cuidado. O tempo todo a gente fica com ele no colo, faz carinho pra ele se acostumar com a gente já deu banho pra ele já crescer, não arranhando a gente no banho. E aí a gente fica brincando com ele, olhando se ele tá bem. Brinca quanto tempo com ele? O dia inteiro. Mesmo com a parede e o piso da casa quebrados e cheio de buracos, Cláudio está feliz que a história do gatinho terminou com um final feliz. Não tem apego a bens materiais, eu queria salvar a vida. Por ele, pelo gatinho, pelas minhas filhas também e a sensação de fazer o certo também, que é uma vida. Coisa mais linda. Que prejuízo deu esse gato, mas é o amor que pelos animais, é isso aí. Como é que entrou nesse cano aqui, né, Lombardi? Então, entra e aí, olha, para ele descobrir, ainda bem que ele chamou o bombeiro, porque o bombeiro foi muito mais rápido, dizendo, tá dentro do cano. E eu digo uma coisa pra vocês, eu sei que tem muita maldade no mundo, mas eu prefiro me espelhar nas pessoas que têm Deus no coração, porque tem muita coisa bonita também pra gente mostrar, né? A atitude de todo o esforço e todo o prejuízo pra salvar um gatinho é coisa de gente boa e merece os nossos aplausos. Eu tô com uma